A luz da aliança brilha dentro de você. Por mais que a ilha seja estranha, eu passei a apreciá-la. A vida eterna, né?
A luz da aliança brilha. Essa tintura simboliza os corações de todos da aliança. Use-a para colorir suas roupas. Assim todos saberão de sua filiação.
A luz da aliança brilha dentro de você. Por mais que a ilha seja estranha, eu passei a apreciá-la. A vida eterna, nem tanto. Sobre essa parte, ainda não tenho certeza como me sinto.
A luz da aliança brilha dentro de você. A luz da aliança brilha dentro de você. Thank you.
A luz da aliança brilha dentro de você. Thank you.
A luz da aliança brilha dentro de você. Estava pensando quando você daria uma passada aqui. Falésias do Monarca é um lugar especial. Um lugar em que todos podem se sentir seguros e bem recebidos. Não importa de onde vieram ou que tipo de pessoas são. Sim, você entende. É por isso que precisamos proteger este assentamento. Custe o que custar. Tivemos um pequeno mal-entendido com o assentamento de guarda-ventos. Mas havia esse broche, uma espécie de relíquia de família. Nós tínhamos... Exato! Eu torci para que você se oferecesse. O mensageiro foi pela Estrada do Norte. Então o broche deve estar com os definhados das minas de Miklo. Vá até lá e recupere. Depois traga para cá. A essa altura é uma questão de achado, não é roubado. A luz da aliança brilha dentro de você.